Molhando a isca? Gosta de pescar? Pescou algum? Não, desde cedo. Ah. Está vendo onde está o sol? Lá em cima. Não, atrás do seu pescoço. Isso faz sombra. Se consegue ver, os peixes também. Sempre pesque com o sol na sua cara. A outra margem seria o lugar certo. E isso se quiser minha opinião. Olha aqui, meu amigo. Eu sempre quero a sua opinião, mas não tenho permissão para ir para o outro lado. Por que não? Eu não sei nadar. Não sabe o quê? Eu não sei nadar. Quantos anos tem? 6. Então vai aprender. Todos devem saber nadar. Estique o braço para frente e puxe água com a mão. Puxe para você. Não vá depressa demais. Foi como eu aprendi. Eu consegui, Beraldo. Eu consegui. Bom. Mas como é que ele vai voltar? Nadando. Ele pode até se afogar. Então você vai lá e pega Mas ele. Mas eu também não sei nadar. Nessa parte aqui da biblioteca, que é uma espécie de um anexo, o grosso da biblioteca está do lado de lá, essas duas primeiras aqui estão uma miscelânea, mas tem uma parte ali que é livro sobre o anticristianismo em geral. E daqui para lá, daqui até o fim, são só livros sobre comunismo, aqui em fileira dupla, né? Tem um bocado de coisa que o comunista tem aqui, ó. Obras completas de Stalin. Tem as obras completas de Lenin aqui, Karl Marx e Engels. Né? Karl Marx e Engels estão aqui embaixo. E aqui, obras completas de Lenin, são 50 e tantos volumes. Né? Não existe uma série de obras completas de Trotsky, mas eu consegui juntar quase tudo com edições separadas. Então, não tem nenhum comunista que leu tudo isso sobre comunismo. Se lesse, não seria mais comunista. Me alegro especialmente estar aqui na alegria de pelo menos 3 heróis da América Latina. São Pérez Antunes, Coronel Plazas e Armando Valadares, cujo livro eu li mais de 20 anos atrás e que teve uma influência muito grande na minha vida. Agradeço muito ao Instituto e ao Museu por essa oportunidade. Muito bem, o nosso assunto ele tem várias portas de entrada possíveis. Pode-se entrar nesse assunto por várias vias. E eu vou aproveitar uma coincidência que hoje um repórter do New York Times, que está ali atrás, me perguntou por que, tipos como eu e Bolsonaro somos frequentemente chamados de fascistas. Né? Então, vamos entrar pelo lado do fascismo. Qual é a origem do fascismo? O fascismo começa por volta de 1910, com uma discussão interna no movimento socialista italiano e com, vamos dizer, uma cisão do movimento socialista baseada na teoria enunciada por 2 grandes teóricos do fascismo, que se chamam Enrico Corradini e Alfredo Rocco. Alfredo Rocco, que, se bem me lembro, depois veio a ser ministro do governo Mussolini. E eles tinham uma teoria de que o sujeito agente, a força principal da Revolução Mundial, não podia ser a classe proletária, e aliás, não podia ser nenhuma classe social, porque as classes sociais estavam condicionadas e circunscritas aos seus países de origem. Não havia, por exemplo, um proletário internacional. Proletário internacional era apenas uma maneira de dizer, mas se o proletário italiano saísse dali e fosse para a Alemanha, ele não seria um proletário na Alemanha, ele seria um mendigo. Então, a condição de proletário é uma condição nacional. Então, eles pensavam, se queremos uma revolução mundial, o sujeito ativo dessa revolução não pode ser a classe proletária, não pode ser nenhuma classe. Somente a nação pode ser o agente da Revolução Mundial. Então, a ideia, vamos dizer, de nações revolucionárias, ou seja, nações proletárias contra nações burguesas ou nações exploradas contra nações exploradoras, esta foi a origem do fascismo.
Se vocês observarem bem, vocês verão que depois da Segunda Guerra, esta estratégia foi adotada por todo o movimento comunista mundial. O movimento terceiro-mundista criado por Stalin não é nada mais do que isto. Se pegamos a história do Partido Comunista Brasileiro, por exemplo, vocês verão que a partir da Segunda Guerra, já na época do governo Getúlio Vargas, a estratégia era a união, a aliança entre o proletariado e a burguesia nacional contra o imperialismo. Então, é a nação proletária contra a nação capitalista imperialista. Isso foi adotado em todo o mundo. Isso é a mesma coisa que dizer que o movimento comunista internacional, depois da Segunda Guerra, se transformou num movimento fascista internacional. E é por isso mesmo que eles xingam os seus adversários de fascistas para ocultar a realidade da sua própria política. Muito bem, se pegamos desde o início do movimento comunista com Karl Marx, nós veremos que sempre todo o mal e a violência, a criminalidade que estavam intrinsecamente associados a esse movimento, eram justificados em função de fins a que essa violência, esse mal deveriam servir, de maneira que o mal serviria ao bem. Como diz, o fim justifica os meios. Então, por exemplo, a Revolução Proletária, com todo o sangue que derramasse, como derramou na Rússia e em outros lugares, se justificaria em função de um futuro de liberdade e prosperidade para o proletariado. Isso jamais se realizou, evidentemente. Como jamais se realizou, então foi preciso mudar o discurso. Passamos da Revolução Proletária para a Revolução das Nações Exploradas contra as Nações Exploradoras. Porém, isto também não se realizou. As nações ditas exploradas, que se revoltaram contra o imperialismo, tiveram, sob o regime socialista, sob o regime revolucionário, uma sorte muito mais miserável, desgraçada do que tinham antes. Cuba, por exemplo, você vê que Cuba era, vamos dizer, a quarta economia da América Latina, agora é a 27ª, uma coisa assim. Quer dizer, Cuba se desgraçou a si mesma, né, buscando, sob o pretexto de libertar-se do imperialismo, ela se desgraçou. Eu acho muito engraçado quando dizem que a culpa da miséria cubana é por causa do bloqueio. É porque os Estados Unidos não comerciam com Cuba. Mas antes da Revolução, a desgraça não era justamente o fato de que os americanos comerciavam com Cuba? Então, eu não sei então, se o imperialismo atrapalha mais pela sua presença ou pela sua ausência. Antes reclamava da presença, agora reclamam da ausência. Então, tudo isso aí, é claro que são pretextos meramente verbais, é só uma tagarelice sem sentido. Porém, entre os anos 50 e 60, as pessoas mais inteligentes que havia no movimento comunista, que era um grupo de filósofos alemães, filiados ao que eles chamavam Instituto de Pesquisas Sociais, também chamado como Escola de Frankfurt, começaram a perceber que as grandes contradições e conflitos do capitalismo estavam se dissolvendo. Então, o proletariado, por exemplo, já não podia ser a grande força revolucionária, porque ele tinha sido absorvido pelo capitalismo e estava servindo ao capitalismo. A condição de vida do proletariado tinha melhorado muito, eles estavam prosperando em toda parte e eles estavam se sentindo muito bem no capitalismo e não queriam fazer revolução nenhuma. As nações exploradas também, né, viviam praticamente da ajuda dos seus exploradores, como a própria Cuba. Cuba vivia do dinheiro americano. Eu acho que saiu o dinheiro americano, antes reclamava porque o dinheiro americano estava lá, agora reclama porque não está mais lá. Mas, então, as contradições todas acabaram, então como é que nós vamos destruir o capitalismo se não há contradições internas nele que nós possamos explorar? Então, esses filósofos, quase o chefe, vamos dizer, o fundador disso aí foi o filósofo húngaro Georg Lukács, mas os outros eram todos alemães, Max Horkheimer, Theodor Adorno, todos eles. Né? Então eles formularam o problema assim: já que no capitalismo não há mais contradições econômicas que nós possamos explorar, e entre as nações ricas e pobres também já não há aquela contradição que havia antes, o que que nós podemos explorar como mecanismo destruidor do capitalismo? Que contradição interna nós podemos encontrar dentro dos países capitalistas que nós possamos explorar para destruí-los? E eles criaram, então, o que se chamou dialética negativa. Dialética negativa consiste apenas em encarar tudo o que existe sob o aspecto negativo e encarar o lado de mal, de exploração, de crueldade, que existe em tudo, todas as relações humanas possíveis. Relações que tanto pode ser
abarcar a sociedade inteira quanto fazer relações pessoais. Por exemplo, a relação entre marido e mulher, pai e filho, professor e aluno, e assim por diante. Eles começaram a enxergar o mal em tudo, tudo, tudo. E acreditavam, com razão, que com isso estavam realizando um programa que Marx havia enunciado, mas jamais realizado, e que Marx definia como a crítica radical de tudo quanto existe. Note bem, não se trata de criticar a economia capitalista, nem os países imperialistas, mas tudo quanto existe. Né? Então você critica o casamento, a educação, a amizade, a economia, o trabalho, a lei, a moral, tudo, tudo, tudo é ruim, tudo é demoníaco. E se dedicaram a esse trabalho durante 40 ou 50 anos, por exemplo, quando muitos deles eram judeus que fugiram da Alemanha, com justa razão, fugindo da Alemanha, que seriam mortos lá. Chegaram nos Estados Unidos, eles receberam aqui os melhores empregos, né, prêmios, eram paparicados e aplaudidos, tudo lá, e eles escreveram livros que a sociedade americana era exatamente a mesma coisa que a sociedade alemã. Você fala, eles são loucos? Não, eles são simplesmente os autores da dialética negativa. Eles veem tudo pelo lado mau, inclusive as melhores coisas que existem. Ora, quando você se torna o crítico radical de tudo quanto existe, você se colocou acima da realidade existente. Toda a realidade é má e você é o crítico que a examina, analisa e condena. Automaticamente você está colocado acima da realidade, acima do universo, não apenas acima desta sociedade onde você vive, mas acima do universo inteiro. Só que, um momento, em que você se transformou? Você virou Deus? Porque você está acima? Não, porque Deus está acima de fato, mas Deus não cria o mundo para criticar o mundo, e sim para salvá-lo. Ou seja, você, quando se torna o crítico radical de tudo quanto existe, você se transformou no demônio. E o demônio, evidentemente, está livre de todas as obrigações humanas. O demônio só tem direitos, e o direito dele é fazer o mal contra aquilo que é mal. Como tudo é mal, ele pode fazer o mal contra tudo, e ele jamais será condenado e nem acusado. Veja, isto quer dizer que esta política esquerdista hoje, ela tem sobre o seu público, especialmente o público jovem, um tipo de atrativo que é completamente diferente da que tinha antes. Antes tratava-se de fazer o mal em nome de um bem. Agora não precisa mais o bem. Agora, o mal é em si mesmo uma superioridade. Você, tão logo você aderiu a esta política, você está acima da humanidade. Você jamais é submetido a exame, você é o examinador, você é o julgador e você é o carrasco que vai destruir tudo. E você jamais será examinado. Vejam, aconteceu um fenômeno, um fato singular, muito significativo. Após ter jogado milhões de jovens contra seus pais, contra seus professores, contra as leis, contra a moral, contra tudo, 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 um dia o professor Teodoro Adorno teve o desprazer de ver os alunos da faculdade invadirem a sua sala e começarem a quebrar tudo. E aí ele ficou, não, peraí, aí já é dialética negativa demais, isso aí não pode. Então, isso quer dizer, o dialético negativo, o acusador universal, ele está acima de todas as acusações, ele não pode ser acusado, ele não pode ser sequer analisado, ele está, é o tipo invisível que vê tudo. Ele é o olho que tudo vê, para usar um antigo simbolismo esotérico. Ele é o olho que tudo vê e ele jamais é visto. É por isso que o pessoal da direita, você perguntar assim, quantos livros de direita você leu destruindo, por exemplo, a filosofia do Teodoro Adorno? Nenhum. Quantos livros de direita destruindo a filosofia de Georg Lukács? Nenhum. Toda a bibliografia direitista que existe critica o socialismo, critica o marxismo, critica vários programas políticos, mas nunca vai à profundidade da filosofia da dialética negativa, nunca. E por isso esta dialética negativa, ela sempre sobrevive e pode se refazer e se reconstruir depois das piores derrotas. Então isso quer dizer que enquanto esta filosofia da Escola de Frankfurt não for totalmente destruída, ela vai se renovar e vai reconstruir o movimento comunista milhões de vezes. Isso nunca acaba, porque isso é indestrutível. Veja, a destruição não é destrutível. Né? A destruição vive apenas de destruir. Ou seja, nós podemos dizer que o pessoal da Escola de Frankfurt descobriu
o segredo da vida eterna. Eles podem viver eternamente. É só viver da destruição e jamais propor nada positivo. Quando propor alguma coisa, propõe sob o nome de positivo algo negativo. Por exemplo, operar crianças de 5 anos, um menino de 5 anos que diz que é menina, você já manda operá-lo. Ela corta o órgão sexual dele e pronto, virou menino. Pode haver algo de bom nisso, é claro que isso é apenas destruição. Você não sabe o que vai ser desse menino mais tarde. Você não sabe se ele vai querer o seu órgão sexual de volta. Mas não precisa saber, né? Como é a destruição, e a destruição é sempre positiva, vamos em frente. E assim por diante. Se quando você propõe... Um momentinho, deixa eu tomar uma água. Quer dizer, a legalização universal do aborto. Pensa bem. Alguém pode provar que um feto é um ser humano apenas uma coisa? Existem provas de uma coisa, existem provas da outra. Essa discussão pode continuar eternamente, ninguém chega a uma conclusão. Um não convence o outro não convence um. Então, significa o seguinte, nenhum de nós sabe a resposta dessa pergunta. É? Se nós não sabemos, então há 50% de chances para um lado e 50% de chances para o outro. Portanto, a escolha não é racional. Isso quer dizer que aquele que é a favor do aborto, ele não é por motivos racionais, ele é porque ele quer. Ele quer o aborto universal. E ele quer porque o aborto universal é negativo e, portanto, do ponto de vista dele, será sempre positivo. E assim por diante. Tudo o que as pessoas consideram mal passa a ser considerado bom. O bem só existe sob a forma do mal. E esta é a essência, esse é o segredo da Escola de Frankfurt. E isso tem um atrativo infinitamente maior do que a velha revolução proletária ou a velha revolução fascista. Porque tanto a revolução proletária quanto a revolução fascista, elas alegavam um bem futuro que era justificativa do mal que se está fazendo no presente. Era a finalidade boa que justifica o meio mal. Portanto, essas revoluções podiam ser criticadas em nome do quê? Dos fins que elas mesmas se propunham. Quando você via, por exemplo, que no regime socialista os proletários estavam passando muito mais fome do que no regime capitalista, você via que a revolução tinha falhado a realizar o fim que ela se propunha. Então, ela podia ser criticada em nome do seu fim. Do mesmo modo, você vê, a revolução fascista prometia que, vamos dizer, as nações que estavam sendo exploradas e roubadas seriam as dominadoras. Não é isso? Então, sei lá, o Hitler vai propor um Reich que vai durar 1000 anos. Durou 12 e acabou muito mal. Não é isso? Mussolini acabou pendurado, assassinado e pendurado pelas pernas, e a Itália perdeu tudo. Então, essas revoluções podiam ser criticadas em nome dos fins positivos que, em nome dos quais elas faziam mal. Mas a nova revolução, a revolução da dialética negativa, não pode ser criticada por nada. Porque ela tem o monopólio da crítica, ela tem o monopólio do discurso destrutivo. E o monopólio do discurso destrutivo transforma o seu portador num tipo sobre-humano. Ele jamais pode ser condenado em nome de nada, nem mesmo da própria revolução. Você vê que os antigos comunistas ainda tinham a possibilidade de ter que fazer uma autocrítica. Nós erramos em tal ponto agora. Agora não há mais erro, meu Deus do céu. Está entendendo? O poder atrativo desta coisa é ilimitado. E, pela mesma razão, não adianta discutir contra esta revolução com os argumentos e armas com que se usava contra a revolução proletária e a revolução fascista. Não adianta mais. As pessoas não são mais acessíveis a esse tipo de argumento, por quê? Elas são sobre-humanas. Você percebe? Um sujeito, por exemplo, que ele nasceu homem e decidiu virar mulher. Bom, alguns acabam parecendo mulher mesmo, mas a maioria não acontece, o sujeito continua parecendo homem. Então você olha e vê um homem, mas ele diz, mas eu me sinto mulher e você não tem o direito de me olhar como os seus olhos me veem, você tem que me olhar como eu quero ser visto. Isso quer dizer que a piada do Groucho Marx, afinal, você vai confiar em mim ou nos seus próprios olhos? Virou realidade. Você tem que negar, você tem que furar os seus olhos, né? Você não tem o direito de enxergar as coisas como você as enxerga. Você tem que enxergar como o seu interlocutor quer ser enxergado.
Então ele se colocou numa posição supra-humana. Ele não está mais em condição de ser julgado pelos mesmos critérios com que nós somos julgados. Ou seja, ele pode nos proibir de falar, tá certo? Sem jamais ser acusado de opressor ou de estar fazendo censura. Ele impedir você de falar significa o quê? Isso é liberdade de imprensa. Né? Em Cuba existe liberdade de imprensa, tanto que todos os jornalistas estão na cadeia. Colocá-los na cadeia é liberdade de imprensa. Porque Cuba não pode ser julgada por critérios humanos. Cuba não tem mais uma finalidade positiva que ela precise alcançar para justificar a sua revolução. O seu fracasso se transformou no seu sucesso. Porque quem determina o que é fracasso ou sucesso são eles mesmos. Fidel Castro, muitas vezes, quando a pessoa diz, não, mas o povo cubano está passando fome, diz que nós não temos aqui esse consumismo obsceno que vocês têm nos Estados Unidos. Nós comemos apenas o que é necessário, né? Vocês comem 2 bifes todos os dias, nós comemos 1 bife por ano. E estou muito orgulhoso disso, né? Ou seja, o fracasso se torna um sucesso. Por quê? Porque o mal se tornou o bem. E todo o bem que existe... Me diga uma coisa, existe algum bem humano que seja absoluto? Não, nós somos apenas humanos, nós não somos Deus. O bem absoluto só Deus consegue fazer. Tudo que nós fazemos, nós dizemos assim, o bem predomina. Mas não quer dizer que ele seja 100%. Ele é, digamos, 90%, 80%. E nós nos satisfazemos com isso. Mas eles, onde houver 10% de mal, eles vão dizer que é tudo mal. E esse pequeno mal, ele está presente em tudo. Então, é tipo de, vamos dizer, falácia filosófica que se enuncia da maneira seguinte. Tudo é tal coisa. Por exemplo, se você disser, tudo é energia. Eu digo, bom, existe algum fenômeno onde a energia esteja ausente? Não, ela tem que estar presente em tudo. Ou seja, tudo é sexo. Existe alguma ação humana que não tem nenhum elemento sexual? Fala, bom, pelo menos o agente vai ter que ser o homem ou mulher, uma terceira coisa. Então o sexo estará presente. Ou tudo é a lei da gravidade. Bom, a lei da gravidade jamais vai estar ausente. Então, todo fator que está presente em todos os fenômenos não pode ser causa de nenhum deles. Mas a técnica hoje é a seguinte, você pegar o fator que está presente em tudo e dizer que ela é a causa e usar como argumento justamente a onipresença dela. É claro que é uma falácia filosófica, imperdoável, falácia lógica ridícula, grotesca. Mas isso convence as pessoas. Então, viram, tanto nos Estados Unidos quanto na América Latina, e especialmente no Brasil, esse tipo de filosofia tomou conta de toda a mídia e de todas as universidades. Não sobrou nada fora. No Brasil, eu assisti a esse fenômeno, porque a partir dos anos 60, logo após a ditadura militar, os comunistas, vendo que tinham sido derrotados, expulsos do campo eleitoral político, decidiram usar a estratégia do Antônio Gramsci, que era da Revolução Cultural. Fazer a Revolução Cultural primeiro, a Revolução Política depois. Então, tem que tomar a mídia, as editoras, as universidades, etc., etc., lentamente, devagarinho, e sem dizer que é propaganda socialista, porque o objetivo do Antônio Gramsci, ele mesmo definiu assim, nós vamos fazer com que todos sejam socialistas sem saber. Então, é por isso que eu fui muito contra a campanha que conservadores e liberais brasileiros faziam contra a doutrinação comunista. Quer dizer, não tem doutrinação nenhuma, meu Deus do céu. Eles estão induzindo as pessoas a ser socialistas sem tê-las doutrinado jamais. Eu vou lhe dar um exemplo de como se usava. Usava-se geralmente modificações comportamentais que não passavam pela esfera da opinião e das ideias. Houve, por exemplo, um professor na Suécia que fez um experimento que foi muito louvado no Brasil pelo diretor de teatro, Geraldo Thomas. Ele pegou os seus alunos e disse, vocês, durante esse fim de semana, vocês vão fazer um experimento de sexo oral com o seu colega aí do lado. Vocês vão chupar o membro dele e, quando ele ejacular, vocês vão engolir. E, na segunda-feira, vocês trazem um relatório científico do que se passou.
Muito bem. Quase todos disseram que foi bom. Por quê? Existem já pesquisas em psicologia que mostram que sempre que você faz uma pessoa agir contra os seus princípios, em 82, 83% dos casos eles mudam de princípios, para não dizer que fizeram uma tremenda asneira. Então, quer dizer, até aquele dia, ninguém tinha pensado em fazer sexo oral com o vizinho, a partir de segunda-feira todos começaram a pensar. Isto é doutrinação? Não, o professor não fez doutrina nenhuma, não os convenceu de nada, apenas sugeriu que fizesse uma experiência inocentemente. E é assim que se faz. No livro do Pascal Bernardin, que se chama... Pascal Bernardin é um professor de ginásio francês, o livro chama-se Maquiavel Pedagogo. E ele mostra o número dessas técnicas de manipulação comportamental que são usadas. Nenhuma delas parece propaganda de maneira alguma. Existem vários truques ali. Um deles chama-se pé na porta. Pé na porta é o seguinte. O pesquisador bate na porta do sujeito e diz, olha, eu sou da prefeitura, nós queremos aqui grudar um cartaz de trânsito aqui na sua parede, um cartaz de 2 metros de altura. O sujeito olha o cartaz e fala, não, pelo amor de Deus, você vai tampar a minha porta, vai ficar horrível a minha casa. Ah, então nós temos esse aqui pequenininho de 30 centímetros, pode pregar? 90% dos casos todo mundo concordava. Então você pede uma coisa mais difícil, que ninguém vai dar, e daí você pede outra mais fácil, todo mundo cede imediatamente. Isso é muito usado nas escolas. Você sugere algo, os alunos dizem não, você respeita a opinião deles. E você faz uma sugestão um pouco menos chocante e todo mundo aceita. Essas técnicas são usadas o tempo todo. O sujeito que chama isso de doutrinação, ele não está entendendo nada, ele está achando que o sujeito está fazendo propaganda comunista. Não há propaganda comunista. Há apenas o uso intenso desse tipo de truques, onde, em vez da doutrinação, a doutrinação é uma coisa que passa pela cabeça, passa pelas opiniões, pelas ideias. Se você faz uma doutrinação, você está praticamente pedindo um debate, pedindo uma discussão. Mas se você sugere experimentos, isso não passa pela esfera das opiniões. Você muda a conduta diretamente, sem passar pela máquina opinante que tem na cabeça de cada um. Isso significa o domínio total da mente do aluno. Mas pessoas muito bem interessadas, bem intencionadas, que lançaram a campanha Escola Sem Partido, falavam contra a doutrinação. E daí o que a esquerda fez? A esquerda disse, estão querendo nos censurar, estão querendo nos impedir. Então, veja, a facção que dominava tudo e que baniu completamente a opinião adversária do espaço dominado, começou a fingir que ela estava sendo censurada, ela estava sendo perseguida, ela estava sendo oprimida. Né? E você veja, isso significa que o pessoal da direita, conservador, liberal, não entendeu o que estava acontecendo. O que estava acontecendo é uma coisa, estavam combatendo outra que não existia. Isso acontece praticamente no mundo inteiro. Eu vou lhes dar um exemplo. Eu sempre ando aqui com o meu cachimbo, não só porque eu fumo e gosto de fumar, mas porque é um símbolo. O economista Walter Williams, vocês devem conhecer, o Walter Williams é um brilhante economista negro, americano. Ele foi o único que fez uma análise correta disso aí. Ele disse, o movimento antitabagista foi o primeiro teste em nível de amplitude universal para avaliar a possibilidade de manipular a massa e dominá-la. Então, o que eles fizeram? Lançaram aí algumas pesquisas científicas que diziam o fumo causa isto, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo outro. Muito bem, qual é o princípio número um da terapêutica? É o princípio de que, removida a causa, cessa o efeito. Hoje, o número de fumantes nos Estados Unidos diminuiu para 1/3. Mas as doenças pulmonares e cardíacas não diminuíram nem um único caso. Não interessa. Agora o antitabagismo já venceu. Todo lugar que você vai tem o cartaz. Ambiente smoke free. Primeira vez que eu vi isso, isso vai fazer o quê? 15 anos atrás. Acho que eu fui no Hudson Institute, uma dessas organizações conservadoras americanas. Eu fui lá fazer uma conferência, quando cheguei, vi o cartazinho. Olhei aquilo e falei, você já perdeu na briga. Porque quando você permite que a autoridade governante policie os seus hábitos policiais, pessoais, você já perdeu tudo.
Depois você quer preservar algumas liberdades políticas. Não interessa se você não tem a liberdade pessoal, a liberdade concreta de fazer o que você gosta. Você já entregou tudo, meu Deus do céu, já está derrotado. É? E, curiosamente, o único analista social que percebeu isso foi o Walter Williams. Esse artigo eu guardei, é brilhantíssimo. Se vocês quiserem, depois eu mando cópia para vocês. Então, é assim que se faz. E o que é que o tabagismo tem a ver com política? Nada, aparentemente nada, é a coisa mais inocente do mundo. E uma grande parte da opinião pública conservadora, especialmente das religiões católica e protestante, aplaudiram, falaram, não, fumar é mesmo obsceno, nós temos que proibir, etc, etc, sem perceber o dano que eles estavam fazendo à liberdade pública com isto. Quer dizer, impuseram a sua opinião, tornando-a legalmente obrigatória para todos. Na democracia não se faz isso, isso não é democracia de jeito nenhum. Mas assim como... Né, o tabagismo, muitas outras coisas. Hoje começa a ser proibido ser homem, ser um macho. Ser um macho é obsceno. Já repararam isso? Todos nós temos que nos efeminar para não ofender as pessoas do lado. Você é muito macho, o outro que não é tanto se sente ofendido, coitadinho. Não é isso? E assim por diante. Não é isso? Você ser mãe... Não é isso? Então, hoje em dia, você pode ver um homem vestido de mulher, não é isso? Seminu, fazendo sexo na rua com outro, você pode, mas se uma mulher dá de mamar seu bebê na rua, ela pode ser presa, porque ser mãe é obsceno. Vocês perceberam? Começou com esta coisa, vamos proibir isto. Ah, cheira mal, eu não gosto. É? Vamos proibir. Se você permite que o governo vá proibindo essas coisas, nunca mais para. E nada disso foi feito com discussões políticas, não houve doutrinação alguma. Leiam o livro do Pascal Bernardin, que chama Maquiavel Pedagogo. Publicado em francês, existe uma tradução brasileira, talvez exista uma tradução espanhola também, não sei. Uma tradução americana, acho que existe também. Pascal Bernardin, Maquiavel Pedagogo. Então, isso significa que esta mentalidade, a dialética negativa, que conquista as almas não pela promessa de um bem futuro, mas pela promessa de uma condição sobre-humana imediata. Você está livre de todas as obrigações. Você não pode ser examinado, você não pode ser cobrado, você não pode ser analisado. Você é o olho que tudo vê e nunca é visto. Hã? Toda esta juventude está com esta mentalidade. Viraram demônios, meu Deus do céu. Então a discussão não é mais política, ela passou para um outro nível. Não é isso? E por isso é que você vê fenômenos como esse, da Argentina. Quer dizer, um governo totalmente fracassado é reeleito, obtém sucesso. Por quê? Porque é isso que ele vai dar para as pessoas. Ele vai transformá-las em seres sobre-humanos. Vai liberar de todas as obrigações humanas e entregar para eles um instrumento de ação com os quais eles podem oprimir, assustar, maltratar e matar a quem eles quiserem. Isso é muito mais sedutor do que a antiga utopia socialista. A utopia socialista era para o futuro. Né? A presente geração vai se sacrificar, nós vamos morrer, né? Mas um dia teremos o paraíso socialista. Agora, esta promoção do sujeito a uma escala sobre-humana é imediata. Não é uma utopia. Você começa a viver isso no primeiro momento. Quer dizer, você pega um homem assim, uma fisionomia, sei lá, parecendo... Schwarzenegger, né? Ele veste uma calcinha, um sutiã, e ele diz que você é obrigado a vê-lo como mulher. Né? Você diz, mas eu não aguento, eu não consigo. Eu não tento ver uma mulher, mas eu não vejo, eu vejo um homem. Ah, você é um criminoso, você vai para a cadeia. É isso que eles estão fazendo, gente. E nós estamos aceitando essa brincadeira. Porque não percebemos a profundidade, vamos dizer, do impulso diabólico desses homens da Escola de Frankfurt. De como é possível o sujeito sai da Alemanha nazista, onde iriam matá-lo. Ele vem para um país onde é o contrário, tem liberdade, tem bom emprego, todo mundo trata bem. E ele diz que é a mesma coisa. Quer dizer, é uma ingratidão absolutamente demoníaca. Você não percebe a diferença entre a Alemanha nazista, os Estados Unidos e a democracia americana? O que, que há? É? E ele diz isso, não é num artiguinho de jornal. Escreveu um livro desse tamanho,
chamada personalidade autoritária, não está lá, está, segundo ele, está demonstrado que a sociedade americana é igualzinha à sociedade nazista. Eu digo, então por que você saiu de lá e veio para cá? Por que você não ficou lá mesmo? Ou seja, isto é o que eu chamei de paralaxe cognitiva. Paralaxe cognitiva é um deslocamento total entre o eixo da construção teórica do filósofo e o eixo da sua experiência real. Ou seja, o que ele está descrevendo, o que ele está dizendo, desmente flagrantemente a experiência real dele. E isso é uma coisa que existe, vamos dizer, é um mal permanente do pensamento ocidental nos últimos 4 ou 5 séculos. Eu dou um exemplo, por exemplo, Karl Marx, o próprio Karl Marx é um exemplo disso, onde ele diz que todas as classes sociais têm uma visão deformada da história. Por quê? Elas têm interesses em jogo e a sua visão das coisas é deformada pelo seu interesse oculto, exceto o proletariado. O proletariado não tem interesses especiais, os interesses deles coincidem com os da humanidade inteira, então o proletariado é a única classe que pode ter uma visão objetiva da realidade histórica. E, em seguida, ele, Karl Marx, que não só não era um proletário, mas nunca tinha visto um proletário, escreve a visão objetiva das coisas segundo a visão proletária. Eu digo, mas espera aí, mas a sua existência é o desmentido da sua teoria. A sua existência demonstra, quer dizer, se a visão proletária é a verdade, é a realidade, a sua existência demonstra que um burguês pode ver a realidade tão bem quanto um proletário. E você acaba dizendo que ele não pode. Ou seja, a mesma coisa que ele escreveu. Eu, Karl Marx, não consigo escrever este livro. Mas você escreveu. Então, isso não é hipocrisia. Isso não é nem falsidade. Isso é um outro fenômeno que eu chamei de paralaxe cognitiva. Se fosse hipocrisia, ele estaria consciente do que ele está fazendo. Mas ele escreve isso com total inocência. Ele não percebe que sua vida é um desmentido da sua obra, que a sua experiência real diz o contrário do que ele está dizendo em palavras. E hoje é claro que este pessoal da escola de Frankfurt, todos eles padecem de paralaxe cognitiva. Porque a premissa número 1 da dialética negativa é o seguinte: eu, o autor da dialética negativa, jamais serei submetido a ela. Eu, o autor, né, da análise pejorativa, jamais seria objeto de análise pejorativa. Porque se for, você está liquidado na mesma hora. Se você pegar, por exemplo, né, Max Horkheimer, era o presidente, foi o presidente da Escola de Frankfurt durante muito tempo, ele era um homem milionário, e os empregados da escola pagavam salário de fome. Ou seja, ele era um capitalista mais explorador que qualquer capitalista. E ele não via nenhum problema nisso aí. Ele não fez isso de maldade, nem de hipocrisia. Ele fez porque era natural nele fazer assim. Era natural a ideia de que ele jamais seria objeto de dialética negativa. Do mesmo modo, Theodor Adorno e outros tantos. A influência que essa escola teve na América e, sobretudo, no Brasil, é imensurável. Ela é imensurável por quê? Porque ela tem um atrativo hipnótico muito maior do que o capitalismo ou o fascismo. Veja, Karl Marx, Lênin, Mussolini, Hitler jamais conseguiram angariar tantos adeptos tão facilmente. Veja, se você pega os livros de Max Horkheimer, Theodor, são livros dificílimos de ler. De como é que isso ganha tantos adeptos? Porque você não precisa ler, meu filho. É só você aceitar uma proposta deles, você já está transfigurado no analista e condenador da humanidade e você está livre de todas as exigências. Ninguém pode cobrar nada de você. Então você tem milhões de idiotas que viraram julgadores da humanidade. Eles estão sentados numa mesa de juiz, colocam a humanidade ali na banca dos réus e condenam e pronto, acabou. E ninguém se lembra de fazer o mesmo com eles. Por quê? Porque a tradição de análise, tradição de discussão dos liberais e conservadores, vem do mundo anglo-saxônico, e eles entendem tudo como se fosse uma disputa entre o Partido Conservador e o Partido Trabalhista Britânico. Os dois sentados no parlamento, cada um do seu lado, discutindo educadamente, de vez em quando um fazendo umas piadinhas sobre o outro, e tudo não passa disso. Ora,
A política da Escola de Frankfurt não é apenas de destruição do capitalismo, é a destruição de tudo exceto eles. É a proposta mais cruel, mais sádica que alguém já fez. E até hoje ninguém percebeu isso. Por quê? Porque os homens da Escola de Frankfurt jamais pertenceram ao Partido Comunista Soviético. Então todo mundo diz, não, eles são comunistas, mas eles são mais moderados do que o Stalin. Fala, não, Stalin comparado com eles era um doce de coco, era um anjinho. Stalin nunca disse que era para destruir tudo que existia de bom. Hã? Eles disseram, ele, por trás de todo bem existe o mal. Para dar um exemplo de coisa ruim que eles desejavam destruir, Michel Foucault, que foi um discípulo deles e até radicalizou a proposta deles, ele era contra as pessoas terem paz. Ele achava que a pior coisa do mundo é a existência de pais. Por que para nascer nós precisamos de um pai? Que coisa mais injusta. Nós precisamos acabar com isso. Você vê que isso ele era contra o capitalismo? Não. Ele era contra o capitalismo, contra o socialismo, contra a natureza, contra a história, contra tudo. Só não era contra ele mesmo. Pierre Magnard, que sim, é um grande filósofo, foi colega dele, amigo dele, disse, ele sempre foi louco. E, no entanto, as pessoas leem. Claro, o Michel Foucault não é nenhuma besta, de vez em quando ele tem umas intuições brilhantes sobre isso, sobre aquilo. Mas essa é uma característica dos... A diferença fundamental entre a filosofia antiga e medieval e a filosofia moderna é o seguinte. Em geral, os filósofos antigos, como Platão e Aristóteles, eles têm razão no conjunto e eles erram um monte de detalhes. Né? O de hoje é o contrário. Eles erram no conjunto, mas acertam em um monte de detalhes. Se você lê as obras de Karl Marx faz análise brilhante sobre isso, sobre aquilo, quando você vai ver o conjunto, não faz sentido nenhum. E o Michel Foucault, a mesma coisa. Michel Foucault faz análise, por exemplo, sei lá, faz análise do quadro Velázquez, das meninas. Né? A análise é brilhante, claro, mas o conjunto da filosofia do Michel Foucault não faz o menor sentido. E ela é baseada no quê? Na maldade. Este é o ponto. Nós não podemos aceitar essas pessoas como interlocutores genuínos. Dizer, não, eu sou apenas contra as suas ideias, mas vou preservar a sua pessoa. Fala, não, meu filho, as suas ideias até que são boazinhas, o que não prestem a sua pessoa. É? Isto... Eu disse muitas vezes, eu no debate com o João Pedro Stedler, né, que era o chefe do movimento Sem Terra, tive um debate com ele na Bienal do Livro, em Porto Alegre, não lembro o ano, talvez minha esposa lembre. 2000 e pouco, é. E a plateia inteirinha era de membros do MST. E eu falei para eles, olha, eu não sou totalmente contra a sua proposta, a reforma agrária, eu não sou totalmente, sou contra essa porcaria do seu líder, esse homem não presta. Eles ficaram assustadíssimos, né? E daí começaram a vaiar para não poder falar. Peguei o microfone e disse, calma, calma. Todo mundo ficou quietinho. Porque eu conheço a fraqueza dessa gente. Eles são maus para esconder a sua profunda fraqueza. A crueldade deles expressa o medo que eles têm de existir e de assumir a responsabilidade da existência adulta. Eles não querem isso. Eles nunca chegam à maturidade e não querem. Eles querem continuar brincando de que eles são os julgadores da humanidade. Todo o Foro São Paulo é baseado nisso e por isso ele faz sucesso. E por isso, quantas derrotas ele sofra politicamente, ele vai se refazer. Então, o professor Sanches tem toda a razão. Nós não podemos ser os antagonistas do Foro São Paulo. Nós temos que destruir o Foro de São Paulo. Destruir para que isso nunca mais se levante, para que ninguém... Veja, hoje em dia o nazismo não é proibido. É, o comunismo também tem que ser. O Foro de São Paulo também tem que ser. Isso não é política, isso é crime. O sujeito chega, nós temos que matar todos os judeus. Isso é política? Não, isso não é política, isso é crime. Nós não podemos... vamos discutir aqui, educadamente. Devemos matar os judeuzinhos, sim ou não? Você acha que tem sentido uma discussão dessa? Não tem nada. Cala a boca, burro, põe na cadeia, cala... Tampa sua boca uma rolha. Isso se não condenar à morte logo. Nós não podemos aceitar mais a existência dessas coisas. Não podemos aceitar, vamos dizer, a ideologia criminosa como se fosse uma proposta política. Isso não é uma proposta política. Isso é psicopatia. Isso é crime. Então, esta aí é a minha conclusão. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigado. Thank you.